Bom dia, pessoal. Então, vamos hoje ter o grande prazer de receber um centro de estudo só com gente do IOC. Coisa rara que já aconteceu, né? Sempre tem alguém de fora, mas hoje, felizmente, são todos os colegas aqui do IOC que vão se apresentar para nós. Eles vão falar sobre o metabolismo e doenças inflamatórias crônicas e infecção. E vai ser apresentado pela Clarissa, que é do Departamento do Laboratório de Imunofarmacologia, né? O Vinícius Frias, também do mesmo laboratório, e o Daniel Adess, do laboratório. Esqueci o nome do seu laboratório, Daniel, desculpa. Biologia estrutural. É um grande prazer receber vocês três aqui, e tenho certeza de que vão apresentar uma palestra muito interessante e muito enriquecedora para todos nós. Então, muito obrigada aos três por terem aceitado o nosso convite. A Clarice, a gente foi buscá-la lá na Holanda, mas deu tudo certo, né, Clarice? Não sabia que você estava aqui, eu achava que você ainda estava lá. Então, vamos ter início a palestra. Eu vou passar para a Rafaela, que vai fazer a apresentação dos três palestrantes. Após isso, as perguntas serão respondidas, as perguntas do público que está assistindo. Então, tá, boa palestra a todas e mais uma vez, muito obrigada por terem concordado em participar do Centro de Estudos. Obrigada, Marli. Obrigada, Marli. Bom dia a todos. Então, como a Marli falou, hoje é um centro de estudos caseiro, né? Assim, só com o pesquisador da casa, o que é muito bacana a gente receber os nossos colegas. Então, para ter tempo da gente ouvir Clarissa e Daniel e os comentários do Vinícius, vamos sem mais delongas para as apresentações. Então, quem fala hoje para a gente é a doutora Clarissa Maia Monteiro, do Laboratório de Imunofarmacologia, do IOC. É graduada em medicina pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, com mestrado e doutorado em bioquímica também pela UFRJ. Experiência na área de bioquímica, com ênfase em lipídios, tendo atuado principalmente nos temas de lipoproteínas no modelo carrapato, M-proteína, estrutura de proteínas e técnicas de fluorescência e oxidação de macromoléculas. Atualmente é pesquisadora do Instituto Oswaldo Cruz, atuando na área de metabolismo lipídico e resposta inflamatória. Quem compartilha da fala com a Clarissa é o doutor Daniel Adesse, que é graduado em Ciências Biológicas pela Universidade de Santa Úrsula, com mestrado e doutorado em Biologia Celular e Molecular pelo IOC, com período de sanduíches no Albert Einstein College of Medicine, em Nova York. Tem pós-doutorado no Instituto de Biofísica Carlos Chagas Filho, da UFRJ, é pesquisador do Laboratório de Biologia Estrutural do IOC, jovem cientista do nosso estado, desenvolve projetos na área de toxoplasmose congênita, focando no impacto dessa infecção no desenvolvimento embrionário de roedores, principalmente no sistema nervoso central e no músculo estriado esquelético. Em modelo de infecção de camundongos por Toxoplasma gondii, investiga o efeito que a infecção causa na microcirculação cerebral e na barreira hematoencefálica, resultante de um processo neuroinflamatório. E, além disso, seu grupo de pesquisa também está estudando a interação de SARS-CoV-2 com células da barreira hematoencefálica. Quem vai mediar essa conversa com Daniel e Clarissa é o Dr. Vinícius Frias, do Laboratório de Inflamação do IOC. É graduado em Ciências Biológicas pela UERJ, com mestrado em Biologia Celular e Molecular pela Fundação Oswaldo Cruz e doutorado em Ciências Biológicas com ênfase em Farmacologia e Terapia Experimental pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Tem pós-doutorado pela Fundação Oswaldo Cruz e pela University of Nottingham, no Reino Unido. Atualmente é pesquisador titular e vice-chefe do Laboratório de Inflamação da Fundação Oswaldo Cruz, bolsista de produtividade do CNPq, cientista do nosso estado da FAPERJ, tem experiência na área de farmacologia e fisiologia, com ênfase em farmacologia celular e bioquímica e fisiologia endócrina, atuando nos temas de diabetes, estresse, hormônios e inflamação. Então, tenho certeza que vai ser um bate-papo ótimo, né? A gente teve há pouco tempo, o simpósio de infecções, se eu não me engano, né, do IOC, então acho que esse papo complementa um pouco o que aconteceu ali, foi bastante interessante aquele dia, então acho que hoje tem tudo para ser um excelente centro de estudos. Vou passar a palavra para Clarissa para ela começar e, mais uma vez, obrigada a todos por terem aceito o convite. Clarissa, por favor. Bom, inicialmente eu queria agradecer o convite, né? Fiquei muito feliz porque eu ainda estou fechando o projeto que eu vim fazendo nos últimos 4 anos. Estou tentando ainda voltar lá para terminar o projeto, que vocês vão ver que ainda temos perguntas. Sempre temos muitas perguntas, mas temos perguntas que não consegui responder por conta da pandemia. Mas não vou atrasar mais, vou começar logo. E
Bom, compartilhar aqui. Vocês estão vendo a minha apresentação? A gente está vendo no modo edição, Clarissa. Tem que colocar no modo apresentação. Aí, agora foi. Então, hoje eu vou fazer um apanhado para consolidar o trabalho que eu vinha fazendo já há mais de 10 anos, né, no Laboratório de Imunofarmacologia do IAC, junto com o trabalho que eu fiz nesses 2 anos e um pouco mais na Holanda, no laboratório da doutora Suzanne Lafleur, na Universidade de Amsterdã, no Centro Médico da Universidade de Amsterdã. Bom, então, eu vou falar sobre doenças metabólicas e modulação de gotas lipídicas, tanto em tecido periférico quanto no cérebro, né, no hipotálamo mais especificamente. Então, o que são as gotas lipídicas, né? Na verdade, as gotas lipídicas são uma organela presente na maior parte das células. Né? Aparece quando eu estou apontando? Sim? Sim, aparece. Tem vários nomes, né? Mas atualmente tem se fixado em chamar de lipid droplet ou gota lipídica ou também de lipid body em inglês, no português a gente traduz como corpúsculo lipídico. Né? Mas essas gotas lipídicas estão presentes, como eu disse, em diferentes células, mas ela não deixa de ser a mesma organela. Né? Pode estar presente no adipócito, que é aquela gota grande, e... Um instante aqui, deixa eu começar. No macrófago, que é quando a gente tem... O macrófago pode ter gotas pequenas ou pode ser aquele macrófago espumoso, na foam cell, que é com gotas maiores, mas realmente as gotas grandes mesmo são as gotas do adipócito. Né? As gotas lipídicas estão presentes em músculo, e tem características bem específicas de musculatura, em células intestinais, em leucócitos, em outros leucócitos, aqui mostrando um eosinófilo, e também em diferentes organismos, né? Não só em mamíferos, mas também em leveduras, C. elegans, em peixe, né? Zebrafish, drosófilas, aqui um embrião de drosófila com as gotas lipídicas, e também eu coloquei aqui o Toxoplasma gondii, então os parasitas também têm gotas lipídicas no seu citoplasma. Então, a gente tem que cada vez mais se acostumar que as gotas lipídicas são como uma mitocôndria que está presente em vários organismos ou um retículo endoplasmático, com funções diferentes, né? Dependendo da célula, dependendo do estímulo, dependendo do estado metabólico, essas organelas vão ter funções um pouco diferentes. Né? Então, eu gosto dessa ideia de que quando você pensa o metabolismo lipídico sistêmico, você tem o tecido adiposo e se comunicando com os outros tecidos, e o tecido adiposo é o principal órgão regulador desse metabolismo, porque ele tem uma capacidade de estocar lipídio e de modular também a produção de mediadores lipídicos e se comunicar com outros tecidos. Né? E já as gotas lipídicas seriam essa plataforma reguladora do metabolismo lipídico, só que intracelular. Em 1994, né, houve um grande salto no estudo de tecido adiposo, que foi a clonagem da leptina. E a partir daí passou a se estudar muito mais essas citocinas ou adipocinas, como
o termo foi cunhado, que são secretadas pelo tecido adiposo e comunicando esse estado metabólico e com os outros tecidos periféricos e com o cérebro, com os centros reguladores de metabolismo no hipotálamo principalmente, né? Então, a minha hipótese, quando eu comecei a olhar isso algum tempo atrás, né, foi de que, então, a leptina, que seria o principal, o primeiro descrito, a primeira descrita adipocina, poderia comunicar essas duas centrais controladoras do metabolismo lipídico, que é o tecido adiposo, com as outras células do organismo regulando a formação de gotas lipídicas. Né? E, de fato, em 2008, eu consegui mostrar, já no laboratório de imunofarmacologia, que a leptina é capaz de estimular a formação de gotas lipídicas, aqui mostrada com a coloração com a Redol ou com a marcação com BODIP, que é uma sonda hidrofóbica, sonda fluorescente. E aqui a gente pode ver claramente que a incubação com leptina aumenta a formação de gotas lipídicas nesses macrófagos, tanto em vivo quanto in vitro. Isso foi em 2008. Tá? E aí, além de mostrar que a leptina era capaz de estimular a formação e o acúmulo dessas gotas lipídicas no macrófago, nós mostramos também que essa atividade é mediada pela via P3 quinase mTOR, né? Então, a leptina, através do seu receptor, o BRB, é capaz de ativar a P3 quinase e a via de mTOR no macrófago, levando ao aumento da formação de gotas lipídicas e o acúmulo da principal proteína estrutural dessas gotas lipídicas, que era chamada de ADRP até então, e hoje em dia é chamada de PLIN2, né? Então, é a família das perilipinas. E a PLIN2 é a principal proteína na maior parte das células, como eu vou mostrar. Então, nós já sabíamos que a leptina, quando foi clonada lá em 1994, 95, foi se estudando, a leptina era capaz de ativar o hipotálamo e regular a ingesta alimentar e o gasto energético. Em 2006, a Daniela Cota conseguiu mostrar que a leptina, para regular a ingesta e gasto energético, também agia nessa via de mTOR no hipotálamo. Nós mostramos em 2008 que a leptina agindo em mTOR ativava esse metabolismo de formação de gotas lipídicas, estocagem de lipídio no macrófago. O que acontece então com outros leucócitos, né? Então nós fomos olhar para o eosinófilo e em colaboração com o grupo da doutora Cristiane Bandeira de Mello na UFRJ, nós mostramos que a leptina sim é capaz de ativar a formação de gotas lipídicas também em eosinófilo. Tem um caminho um pouco mais indireto, porque é dependente de secreção do eosinófilo, de prostaglandinas e isso, e esse aumento das gotas lipídicas também leva uma maior capacidade, uma maior secreção de leucotrienos. Isso também nós mostramos naquele trabalho que o macrófago também secreta mais eicosanoides quando ativado por leptina. Mais adiante, nós mostramos que a leptina ativando em vivo, isso agora já em vivo, em pleura,
A leptina é capaz de ativar tanto o eosinófilo diretamente, quanto a gente viu, mas que a ativação dos mastócitos é importante para o recrutamento do eosinófilo para o tecido, a partir da secreção de quimiocinas e PGD2. Então, esse recrutamento de eosinófilos é indireto via ativação dos mastócitos e depois podendo ocorrer também uma ativação direta do eosinófilo e aumento de secreção de leucotrienos. Nós também investigamos a capacidade da leptina de induzir a migração de neutrófilos. E aqui é de forma interessante, porque o neutrófilo não expressa os principais receptores para a leptina, mas na verdade ele é a migração de neutrófilo, perdão, é induzida a partir da ativação do macrófago que nós mostramos anteriormente. Então, aqui nós temos a leptina agindo em B3 quinase, ativando mTOR, que forma gotas lipídicas e estimula a secreção de KC e TNF no peritônio do camundongo, induzindo conjuntamente, induzindo ativação parcial e migração dos neutrófilos, mas estes neutrófilos não apresentam aumento de gotas lipídicas. Aqui nós podemos ver o curso temporal de migração de neutrófilo nesse peritônio. Então, a gente ficou se perguntando, o que que acontece? Porque, na verdade, a primeira hipótese nossa é que a gente, quando eu comecei a estudar leptina, é de que a leptina diminuiria o acúmulo de lipídios na maior parte das células, porque você tem leptina, quando você tem leptina agindo no hipotálamo, você tem emagrecimento, que é perda de tecido adiposo e diminuição de acúmulo de lipídios. Mas, na verdade, a gente vê que a leptina atuando nos leucócitos, ela aumenta o acúmulo lipídico e ela também age aumentando o estímulo inflamatório, né, participando de um estímulo inflamatório. Então, o que estaria acontecendo quando você tem uma situação de obesidade, que você tem um aumento grande de tecido adiposo e com um aumento de leptina, né? Porque a leptina é a concentração de leptina plasmática é proporcional ao conteúdo de tecido adiposo que a gente tem, porque a leptina é produzida por adipócitos, principalmente por adipócitos maduros, né? Que são os adipócitos com aquela gota única e bastante grande. Na verdade, as gotas de adipócitos variam entre 50 e 100 micrômetros, né? 40 e 100 micrômetros, uma gota de adipócito maduro. Então, e isso está muito aumentado, tanto em número quanto em tamanho dessas gotas na obesidade. E aí, com o aumento de leptina circulante, a gente esperaria, né, a leptina agir no hipotálamo e ter uma estímulo para emagrecimento. Só que o que acontece na obesidade, de uma forma geral, a não ser que você tenha mutações muito específicas no gene da leptina, você tem uma resistência central no hipotálamo para a ação dessa leptina. Então, não ocorre esse estímulo via sistema nervoso central para ativar a lipólise e diminuição do tecido adiposo, e o que acontece é que esse tecido adiposo continua a produzir mais leptina e hipertrofiar. Então, o que será que acontece? Por que ainda tem muita coisa sendo feita
para entender bem como acontece essa resistência central à hipotalâmica leptina. Mas o que a gente ficou curioso em saber é que o que está acontecendo no efeito da leptina periférico durante a obesidade, né? Uma vez que também durante a obesidade ocorre um estado de inflamação, um estado inflamatório aumentado, como se você aumentasse a linha de base da sua resposta inflamatória. Então, qualquer resposta inflamatória no indivíduo com obesidade, ela pode ser exacerbada. E a gente acha que a leptina faz parte disso, né? E, de fato, nós induzimos obesidade em camundongos com uma dieta... Oi? Uma dieta... Tá, obrigada. Com uma dieta hiperlipídica, e a gente pode ver que tanto os macrófagos quanto a migração de neutrófilo foi mantida durante a obesidade. Então, a leptina tem capacidade de agir mesmo quando ela está com resistência central, que está aqui. A gente tem resistência hipotalâmica, a gente não tem inibição da fome, não tem o estímulo à saciedade, mas tem ativação de leucócitos. Então, o que aconteceria, o que deve estar acontecendo em outros tecidos? Por quê? Aí uma outra parte do trabalho mostrando que na obesidade você tem também aumento da propensão de alguns tumores, do desenvolvimento de alguns tumores. Esse foi o trabalho de uma aluna de doutorado minha, Narayana Fazzolini, que a gente mostra, a gente primeiro se perguntou se a leptina poderia fazer parte dessa conexão. E um trabalho em colaboração com o doutor João Viola, do INCA, né, nós mostramos que existe um aumento de gotas lipídicas em células tumorais de intestino, de câncer de cólon. E o trabalho da Nara, nós mostramos que a leptina pode induzir formação de gotas lipídicas em células intestinais, aumenta a proliferação dessas células e aumenta a formação de mediadores inflamatórios. Então, a leptina pode também participar aumentando a suscetibilidade de desenvolvimento de células tumorais. E a outra pergunta é, então, se a ação central da leptina é de induzir lipólise e diminuir o tecido adiposo, qual seria a ação direta da leptina nos adipócitos? Né? E esse é o trabalho da Lohana, de doutorado, que nós nos perguntamos se a leptina seria capaz de induzir a adipogênese como ela está induzindo a formação de gotas lipídicas nas outras células. E, de forma curiosa, nós mostramos que a leptina, sim, aqui o padrão de adipogênese com insulina, 10 dias de incubação das células e 17 dias, sem nenhum estímulo extra, nem insulina, nem leptina, e quando a gente coloca leptina, a gente é capaz de restaurar esse efeito da insulina pró-adipogênico. E isso é acompanhado com um aumento também dos marcadores e das proteínas importantes na adipogênese. Então, nós mostramos que a leptina ativa a adipogênese e aumenta também ação de mediadores inflamatórios. Então, a pergunta agora ficou assim, antes eu estava trabalhando só com a periferia, e aí a gente começou a se perguntar, por quê? A leptina, então, ela aumenta o acúmulo de lipídios
todas as células que a gente olhou até agora, e ela tem atividade no hipotálamo. Então, será que tem gota lipídica, né, no cérebro? E como é que é isso? Né? E será que a leptina, essa é uma parte que a gente ainda não conseguiu fechar essa pergunta, mas será que a leptina vai estimular ou inibir a formação de gota lipídica no cérebro? Então, primeiro, eu fui para a Universidade de Amsterdã, como eu disse no início, e um laboratório que é associado com o Instituto de Neurociências da Holanda, dos Países Baixos. Né? E aí eu comecei a olhar literatura e tinha vários trabalhos, tem vários trabalhos, não é só esse, mostrando que as células da glia, tanto aqui é um trabalho falando de endrosófila, mas tem vários trabalhos mostrando que microglia e astrócitos em camundongos são capazes de acumular gotas lipídicas, e isso faz parte da modulação do metabolismo de neurônios, né? Do suporte ao metabolismo do neurônio que a glia é capaz de fazer. E, de forma interessante, eu achei esse trabalho que mostra que existe acúmulo de gota lipídica em camundongos modelos para Alzheimer, né? E também em tecido de pacientes com Alzheimer, você vê um aumento significativo de acúmulo lipídico na região de ventrículo lateral. Né? Aqui é uma região próxima ao hipocampo, então pode estar relacionado com as alterações que a gente tem no Alzheimer. Né? Então, será que existe e qual será a importância de gotas lipídicas no estado fisiológico, não só em Alzheimer? E será que, nesse trabalho de Alzheimer, eles não mostram hipotálamo? E o hipotálamo, a gente sabe que é o centro regulador de metabolismo, tanto lipídico quanto de glicose, não, carboidrato. Então, eu fui olhar especificamente nas regiões, nas diferentes principais regiões do hipotálamo, né, se poderia haver acúmulo específico de gotas lipídicas nesses núcleos do hipotálamo. E, de fato, a gente vê um grande acúmulo de gotas lipídicas, mas em alguns núcleos, mas o principal acúmulo é na parede do ventrículo, do terceiro ventrículo, que é o ventrículo que banha, né, que acompanha toda a extensão do hipotálamo. E aí, aqui, a gente pode ver em maior aumento, né? Bem especificamente, aqui é uma marcação para GFAP, que marca tanto astrócitos, né, na maior parte da região do cérebro, mas existem umas células, um tipo celular específico, que são os tanicitos, e que essa população de tanicitos também é marcada por GFAP. E nessa região a gente encontra uma quantidade bastante aumentada e bem específica de gotas lipídicas, aqui marcado para PLIN2, que é a principal proteína estrutural das gotas lipídicas, né? E a gente viu que tem uma região que é justo a região do núcleo arqueado, que é o principal núcleo de regulação de metabolismo lipídico e sensibilidade à leptina. Então, a maior parte dos receptores de leptina do hipotálamo estão localizadas nessa região. De forma curiosa, essa é uma região que tem pouca gota lipídica, né?
e nós fomos quantificar também. Então, eu peguei essas imagens e, usando o software IMARES, a gente pode calcular o volume, tanto das gotas lipídicas, quanto o volume de núcleos nesse epitélio, entre aspas, do ventrículo. E aí, aqui a gente pode ver que mais na parte mais frontal, do hipotálamo, onde a gente tem o núcleo supraquiasmático, eu tenho até um aumento quando eu chego na parte inferior, na parte mais ventral do hipotálamo. Enquanto que na região onde eu tenho núcleo arqueado, que é aqui, eu tenho realmente muito pouca gota lipídica, que é interessante também. Por quê? Aqui eu tenho exatamente uma diferenciação desses tanicitos, que são células conhecidas como sendo células que fazem a comunicação entre a luz do ventrículo e os neurônios dos diferentes núcleos dessa parte ventral do hipotálamo. Aqui o núcleo arqueado e aqui o ventro medial, né? E que também tem receptor de leptina, mas é muito menos do que no núcleo arqueado. E os principais neurônios de regulação de ingesta alimentar e gasto energético se localizam aqui também no núcleo arqueado. E nós achamos um trabalho mostrando que existia algumas gotas. E eles dizem que as gotas da parede do ventrículo são exclusivas dos tanicitos. Nós também mostramos que está distribuída em toda a parede do ventrículo, desde a parte mais ventral até a parte mais dorsal, mais frontal e mais caudal do hipotálamo. E aqui eu peguei e ampliei aquela imagem dessa região do núcleo arqueado para poder evidenciar bem aqui. Esse é um tipo específico de tanicitos. Aqui na parte superior você não tem tanicitos, então essa marcação é principalmente de astrócitos. E aqui a gente tem a eminência mediana, que é uma região de alta permeabilidade da barreira hematoencefálica. E aqui eu achei um artigo muito, muito interessante, porque ele combina muito bem com o meu dado de que a gente tem exatamente essa região aqui sendo a região que tem mais expressão de FGF21, que vai ser a molécula que responde a um estímulo de palmitato da periferia, né? Então, se você aumenta palmitato, você aumenta um estresse oxidativo dessas células e você tem ativação dessas células e modulação dos neurônios do núcleo arqueado. Então, faz sentido que seja uma região com pouca gota lipídica para que isso possa ser modulado, né? Porque se é uma região com muita gota lipídica, muito provavelmente isso dificulta a sensibilidade a pequenas quantidades de lipídio, né? E aqui nessa imagem, a gente pode acompanhar toda a extensão dos prolongamentos dos tanicitos. A gente consegue ver as gotas lipídicas formadas. Então, nós fomos investigar se essas gotas lipídicas do hipotálamo aqui, de camundongo, até então, camundongo controle, né, se isso seria modulado se a gente induzisse obesidade ou tivesse um camundongo, que é esse modelo, com deficiência de
receptor de LDL, e que a gente também dá uma dieta hiperlipídica, e aí ele vira um modelo de diabetes mellitus tipo 2 mais aproximado possível. Né? E aí, de fato, quando a gente tem tanto na dieta hiperlipídica, a gente já tem um aumento, e quando a gente induz também a dieta hiperlipídica nesse camundongo knockout, sem o receptor de LDL, o receptor principal, né? Então, esse é um camundongo que ele, na verdade, ele acumula muito mais LDL, porque ele não tem o controle que é feito no receptor de LDL, a LDL vai sendo acumulada por receptor scavenger, e só nessa condição extrema de alteração metabólica, a gente começa a ter acúmulo de gota lipídica nessa região do arqueado. E isso talvez seja até uma condição que piore a situação metabólica, uma vez que você pode ser que esteja diminuindo a sensibilidade dessa região, desses tanicitos, para perceber variações de lipídios periféricos. E aqui está de novo a quantificação feita com software fazendo o volume, e a gente vê que há um aumento quando a gente tem uma alteração metabólica extrema, e nós nos perguntamos se essas gotas lipídicas que nós vimos no camundongo também estariam presentes no cérebro de humanos. E aí nós usamos amostras do banco de cérebros holandês, que fica exatamente no instituto onde eu estava. E aqui é o perfil dos pacientes. Na verdade, a gente não tem controle completamente rígido, né? Mas são controles sem doença. Sem doença degenerativa e sem diabetes tipo 2, enquanto que os pacientes específicos, testes, são os pacientes com diabetes tipo 2. Então, de fato, a parede do ventrículo, nós podemos perceber as gotas lipídicas, aqui marcada com anticorpo para PLIN2, e nós também fizemos uma avaliação da extensão da parede do ventrículo nessa região onde a gente tem o núcleo infundibular, que é o homólogo ao núcleo arqueado dos roedores. E aqui nós podemos ver de forma bem interessante que também no ventrículo de humano a gente tem esse padrão de que no núcleo infundibular a gente tem menos acúmulo de gotas lipídicas. Aqui ainda paciente não diabético. Quando a gente vai comparar os pacientes controles com diabéticos, a gente achou uma coisa bem interessante, que, na verdade, os pacientes diabéticos têm diminuição de gota lipídica na parede do ventrículo. Aqui a gente tem um viés, que, na verdade, a gente pode testar depois em camundongo, que esses pacientes eles estão em tratamento para o diabetes. Então, muitos desses pacientes tomam hipoglicemia antioral e muitos pacientes também tomam já insulina. Então, esse efeito de diminuição de gota pode estar acompanhando o tratamento, pode ser efeito do tratamento. Nós olhamos também em pacientes mais jovens, e os pacientes mais jovens, eles têm um pouco menos de gota, mas também com o mesmo perfil de diminuição perto do núcleo infundibular, e
o aparecimento de gotas lipídicas, correlaciona com, positivamente com a idade. Então, também é um evento que aumenta com a idade. Fica a pergunta, né, para ser respondida, ou aqui no Brasil, ou se eu conseguir voltar e terminar esse projeto que foi prejudicado pela pandemia. Eu estou com um processo esperando ver se eu consigo, para tentar olhar quais são os efeitos da leptina. Aí sim, administrando a leptina tanto intracerebral quanto na periferia e ver o efeito da leptina nesses cérebros e tentar responder principalmente essa pergunta que está feita numa revisão excelente feita do ano passado de lipid droplets no sistema nervoso central, que quais são as consequências fisiológicas do acúmulo de gota lipídica. E também investigar as outras proteínas associadas a gotas lipídicas, normalmente na periferia, além da PLIN2, que eu... perdi meu mouse. Além da PLIN2, nós temos também a PLIN5, que eu coloquei aqui até para puxar uma conversa maior com o Daniel, que a PLIN5 é uma proteína até agora descrita principalmente em músculo, porque ela faz a conexão das gotas lipídicas em músculo com mitocôndria, e nós temos resultados preliminares que há bastante PLIN5 no hipotálamo e nesses núcleos, nessas regiões que eu estou estudando. Então, é uma das questões que eu quero investigar também é qual a função da PLIN5 nessas regiões. Então, para fechar essa ideia geral de que o meu trabalho sempre vai estar tentando trabalhar nessas três grandes áreas, mas fazendo a integração dessas três grandes áreas e essa figura de uma revisão, de um editorial que o Vinícius me convidou a participar, e que eu acho que é muito interessante, publicado no ano passado na Frontiers, que a gente reuniu trabalhos que falam justamente dessa interação entre neuroendócrino, imuno e metabólico. Bom, eu queria agradecer às alunas que participaram de todo o trabalho feito aqui no Brasil, a todo o grupo, a todo o grupo do Laboratório de Imunofarmacologia, que já está muito maior do que o que está nessa foto, o Laboratório de Inflamação da UFRJ, com quem eu colaborei no trabalho de eosinófilos, Peter Weller, da Harvard Medical School, todas as agências de fomento, aos grupos na Holanda e na Alemanha, que eu colaborei mais principalmente com essa parte das gotas lipídicas no cérebro, e aqui uma foto para botar rosto nessas pessoas. A Suzane Lafler, que é coordenadora do grupo, a Xuncha, que trabalha especificamente com microglia, os alunos e os técnicos, que ajudaram bastante. Obrigada. Passei. Obrigada, Cléia. Foto linda, termina com a foto do castelo, muito legal. Queria passar a palavra, então, para o Daniel, por favor. Oi, pessoal, bom dia. Talvez tenha um pouquinho de barulho aqui, porque está tendo uma
uma saída da família de casa. Bom dia a todo mundo. Queria agradecer à organização do Centro de Estudos pelo convite. É uma honra poder apresentar aqui hoje esse evento tão tradicional. Faz parte da história, né, do nosso instituto. E faz parte da nossa história também como formação de alunos, né? A gente tem aquele crédito obrigatório de assistir Centro de Estudos e acaba criando realmente um hábito, uma tradição. Enfim. E queria agradecer a Clarissa, porque, na verdade, ela que me convidou para participar dessa mesa hoje. De fato, foi um convite, eu acho, motivado pelo workshop, pelo simpósio de neuroinfecções. Eu e a Clarissa conversamos para alinhar o que a gente ia apresentar. mudei um pouco o enfoque do que eu decidi apresentar hoje. E prestigiar um outro braço que a gente faz no laboratório, que é mais voltado para a biologia da célula muscular esquelética durante a infecção com toxoplasma. É uma história, da minha parte, bem mais recente do que a Clarissa contou, mas eu queria assim, já contar que é uma história antiga dentro do laboratório. É um projeto que foi começado pela doutora Helene Barbosa, há 25 anos, talvez, atrás, e esse projeto que a Helene começou deu origem a vários projetos ao redor do mundo, estudando a biologia da célula muscular esquelética durante a interação com Toxoplasma gondii. Então, eu vou colocar a minha apresentação, mas eu acho que isso fez travar o meu computador. Não, tá tudo bem, né? Estão vendo a apresentação? Sim. Beleza. Bom, então, quero começar aqui dizendo que eu sou do Laboratório de Biologia Estrutural, como foi dito antes. Também quero pegar uma carona no que eu aprendi lá no Simpósio de Neuroinfecções e dizer que o nosso laboratório sempre está aberto para alunos. Quem me conhece sabe que a gente sempre está buscando novos alunos. Então, fica aí meu contato, meu e-mail. E eu vou começar a apresentar assim que eu botar aqui o pointer. Beleza. Bom, a gente trabalha no laboratório com uma pesquisa com Toxoplasma gondii, que é um parasito intracelular obrigatório, tem uma ampla distribuição geográfica e epidemiológica, afeta mais de 30% da população mundial, e essa soroprevalência pode oscilar e chegar até quase 90% de algumas regiões. Então, esse parasito pertence ao filo apicomplexa, e ele tem algumas características interessantes que eu vou discutir brevemente aqui. O toxoplasma tem um hospedeiro definitivo, são os felídeos. Então, no felídeo ocorre o ciclo sexuado. O gato aqui representado deposita junto com as fezes no ambiente oocistos, que são esporulados, são altamente infectantes e resistentes. Então, a ingestão ou a inalação desses oocistos é uma das formas mais importantes de transmissão e infecção com toxoplasma. A outra forma de transmissão é a ingestão de carne crua ou mal cozida contendo cistos teciduais de bradizoítos de toxoplasma. Então, o carnivorismo, na verdade, e a predação são a principal forma de ingestão dos cistos. E a terceira forma é a transmissão vertical materno-fetal. Então, esse projeto que a gente desenvolve no laboratório é mais focado realmente nos hospedeiros intermediários. Principalmente, o modelo de toxoplasmose congênita, porque... Primeiro, é uma forma muito agressiva da doença, pode gerar sequelas muito graves. E aqui no Brasil, a gente encontra um problema do diagnóstico, né, do diagnóstico correto e do diagnóstico rápido. Então, muitas vezes, existe a transmissão para o bebê e a gestante inicia o tratamento com as drogas que são disponíveis muito tarde. Além disso, essas drogas são altamente tóxicas e gerando baixa adesão e muitos efeitos colaterais. Então, os bebês com toxoplasmose congênita podem desenvolver neuropatias e miopatias
ou morte, né, e reabsorções fetais. Vou falar rapidamente sobre o toxoplasma, sobre o parasito. Ele é um parasito unicelular, protozoário, tem uma mitocôndria única, tem um complexo apical, mas o mais interessante do toxoplasma são algumas organelas secretoras, como os micronemas, as rópteres e os grânulos densos, que produzem proteínas específicas que permitem a invasão da célula hospedeira, a manutenção do ciclo intracelular do parasito e, como a gente vai ver, então esse é o processo de invasão da célula, um processo muito rápido. Então o parasito interage com moléculas de superfície da célula, invade e forma um vacúolo parasitófago. Importante falar sobre o vacúolo parasitófago em si, porque em um determinado momento da minha fala a gente vai conversar sobre essa estrutura. Então, o toxoplasma tem uma forma conhecida como taquizoíta, uma forma infectiva e de replicação rápida. Invade a célula, se divide por um processo chamado endogeogenia e depois de alguns dias de infecção da célula hospedeira, ele pode promover o egresso e também a lise da célula hospedeira, sendo liberado então no organismo, e isso ajuda na disseminação do toxoplasma pelo hospedeiro. No entanto, esse é um processo mais característico da fase aguda da doença, que é uma fase rápida de poucos dias e que logo é montada uma resposta inflamatória para tentar combater a infecção. E o toxoplasma dentro da célula, então, entende e sente esses, não queria usar essa expressão, mas responde a esses estímulos inflamatórios, mudando o metabolismo metabolismo dele, do taquizoíto, e ele acaba se diferenciando numa forma bradizoíta, que, de novo, por causa daquelas organelas secretoras, começa a expressar classes diferentes de proteínas que são secretadas, que vão então modificar a membrana do vacúolo parasitófago, e esse vacúolo acaba se transformando numa parede cística. Então, os cistos teciduais são compostos pela forma bradizoíta, e essa é uma estrutura típica da fase crônica da doença, que confere a latência. O que se sabe é que nos organismos, nos hospedeiros infectados, os cistos são majoritariamente encontrados em neurônios e em células musculares, principalmente pelo fato de que essas são células pós-mitóticas. Então, por causa disso, hoje em dia há muito interesse nos estudos no sistema nervoso central, que é o que a gente falou um pouco no simpósio de neuroinfecções, mas também no músculo estriado esquelético. Como também eu tinha falado, essas organelas secretoras do toxoplasma expressam e secretam algumas proteínas que podem constituir o vacúolo parasitófago, podem permanecer dentro do vacúolo, mas também podem formar poros na membrana do vacúolo e podem ser transportadas ou para o citoplasma ou para o núcleo da célula hospedeira. E dessa maneira, elas conseguem subverter a expressão gênica da célula hospedeira em benefício da infecção. Então, os diferentes balanços de expressão dessas proteínas, que são consideradas proteínas efetoras, também são muito relacionadas à virulência dos diferentes isolados e cepas do parasito. Então, eu trouxe um esquema muito rápido para falar um pouco sobre a importância da infecção do músculo esquelético na toxoplasmose, porque além de ser um sítio de latência dos hospedeiros e ter esse papel da transmissão pelo predatismo, também acaba causando um impacto não só na saúde humana, mas na saúde animal e um problema econômico por causa dos grandes relatos de contaminação de carne consumido por humanos por toxoplasma gondii. Então, alguns países que têm hábitos de comer carne de porco, ovelha, cavalo, que não sejam bem cozidas, acabam representando possíveis locais de transmissão de toxoplasma também para humanos. E também é importante dizer que em pacientes imunocompetentes, mas principalmente em pacientes imunossuprimidos, foram já relatados diversos casos de miosites e polimiosites por causa de toxoplasmose. Então, nosso laboratório, como eu falei, há alguns anos já, desde os anos 2000, na verdade, talvez antes dos anos 2000, começou uma linha de pesquisa de estudar a interação entre toxoplasma e célula muscular cardíaca, com cultivo primário de células musculares de camundongo.
Então, a primeira observação que foi feita, que não só o parasito consegue infectar essas células e desenvolver o ciclo intracelular, mas que também gradualmente começou a ser evidenciado pelo laboratório, é que as culturas de células musculares esqueléticas geravam espontaneamente conversão de taquizoítos para bradizoítos, que até então esse fenômeno, que é chamado de estágio de conversão, só era atingido colocando sinais estressores na cultura, ou tratamentos com citocinas, ou elevação do pH, algumas manobras que faziam o parasito se diferenciar in vitro. No entanto, como foi mostrado aqui, as culturas de células musculares diferenciadas geravam altos níveis de diferenciação em bradizoítos, enquanto que fibroblastos não faziam essa taxa de conversão espontânea. Então, ao longo desses anos, a Helene e seus alunos e seus colaboradores demonstraram esse processo de estágio de conversão e também começou a ser mostrado que esse processo acontece por causa do status proliferativo das células, dado que os miotubos e as fibras musculares já são formadas majoritariamente por células pós-mitóticas. Então, essas células geravam mais cistos em comparação com mioblastos proliferantes ou fibroblastos. E, junto a isso, que essa infecção acaba induzindo a célula muscular a um status pró-inflamatório, com secreção de citocinas e quimiocinas. No ano passado, um grupo da Alemanha, que também embarcou nessa onda da pesquisa da Helene, determinou que o estresse oxidativo gerado pela célula muscular esquelética em resposta à infecção é crucial para a diferenciação de taquizoítos para bradizoítos, já apontando para uma interdependência entre o hospedeiro e o parasito nesse processo inflamatório e esse estresse oxidativo gerado. Na verdade, o que a gente vai ver também um pouco hoje é o papel do status metabólico da célula hospedeira para esses fenômenos. Então, a Alessandra, que foi uma aluna da Helene, determinou que, como a Clarissa mostrou, que células musculares infectadas com toxoplasma têm um aumento brutal da produção e da presença de corpúsculos lipídicos, então a gente consegue ver uma célula não infectada e as culturas infectadas, e esse aumento era concomitante com a secreção aumentada de mediadores inflamatórios, como interleucinas, interferon e prostaglandinas. Esse aqui é um trabalho similar que foi feito na Alemanha e mostrando aqui um pouco a resposta inata da célula hospedeira ao toxoplasma. Mas aí, chegando perto da hora que eu entrei e me envolvi com esse projeto. A Alessandra, que foi essa mesma aluna, verificou que as culturas de células musculares esqueléticas, quando infectadas com toxoplasma, primeiro de tudo que os miotubos eram mais infectados que os mioblastos, como mostrado aqui, mas que também as culturas... como eram culturas primárias, ao longo do tempo de infecção, elas conseguiram observar que menos miotubos eram formados. E, além disso, a caderina, M-caderina, que é uma proteína importante de adesão célula a célula e que medeia esse processo de fusão entre os mioblastos e miócitos para formar um miotubo multinucleado, era diminuído em células parasitadas, ou seja, que tinham o toxoplasma dentro delas. Então, como última contribuição da Alessandra, antes dela defender o doutorado, ela verificou que fêmeas de camundongo infectadas durante a gestação com cistos de toxoplasma tinham embriões com diferentes graus de comprometimento no desenvolvimento, mas também um efeito muito claro no desenvolvimento do músculo estriado esquelético. E aí foi aí que eu comecei a participar desse projeto quando eu entrei no laboratório e eu e a Helene começamos a orientar a Paloma, que era uma aluna de iniciação e hoje em dia está acabando o doutorado aqui no laboratório. A gente pediu para a Paloma fazer esses experimentos usando uma linhagem celular chamada C2C12, que é um mioblasto de camundongo, é mantido em meio de proliferação e a gente fez então a infecção dos mioblastos e depois a indução da miogênese. Então o que a Paloma viu foi que as culturas mantidas com meio só de proliferação tinham um nível basal de miogênese espontânea, determinado aqui pela miosina cadeia pesada, e a cultura infectada não.
Quando a gente troca e induz a miogênese, aí a gente começa a ver miotubos multinucleados nessa cultura, com presença de estriações e todas as características de um miotubo diferenciado. Mas a cultura infectada com toxoplasma tinha bem menos células marcadas e bem menos miotubos. Então, o que a gente viu foi que as culturas infectadas tinham menor taxa de diferenciação, menor fusão, como a gente já sabia pelo trabalho da Alessandra, menos miotubos, mas aí uma coisa interessante que aqueles miotubos que foram encontrados, que miotubos foram caracterizados por células marcadas para miosina, com mais do que 5 núcleos, que essas células eram menores, os miotubos eram menores, então praticamente demonstrando um processo de atrofia in vitro. Então, a gente foi investigar um pouco mais a expressão de fatores de transcrição que regulam a miogênese e viu que as culturas infectadas tinham redução na expressão desses fatores. Então, alguns fatores mais iniciais do processo de miogênese, como o MIOD e o MIP5, e fatores mais terminais também, como a miogenina e o MRF4. Então, a gente tinha uma indicação de um atraso no processo miogênico, e o que a gente viu foi que as culturas infectadas, mas aí independente de as células estarem parasitadas ou não parasitadas, permaneciam num estágio de proliferação, como marcado aqui com o KI-67. Daí a Paloma fez uma caracterização do processo e o perfil secretório dessas células, e ela viu que a IL-6, que é considerada uma miocina, estava aumentada nas culturas infectadas, e a MCP1, que é uma quimiocina também importante no músculo esquelético, estava aumentado, enquanto que o TGF-beta-1, que é um regulador da miogênese, foi reduzido. Então, na verdade, o TGF é mais expresso em miotubos e a gente interpretou como realmente existe um problema no processo de diferenciação dessas células, e aqui é uma evidência disso. Só que quando a Paloma pegou o meio condicionado, né, com todos os fatores secretados por essas células infectadas e colocou em células novas não infectadas, o que ela conseguiu ver é que realmente o meio condicionado de uma cultura não infectada gerava miotubos, enquanto que o meio condicionado de uma cultura infectada não gerava miotubos. E isso foi visto em dois tempos diferentes. Bom, daí a pergunta foi, mas por que isso? E aí, o que a gente conseguiu determinar foi que antes da expressão desses fatores regulatórios da miogênese, existe uma via de sinalização muito importante, que é a via de Wnt-beta-catenina, que é uma das principais vias de sinalização indutoras da miogênese, e o que a Paloma viu foi que realmente existe, sim, uma diminuição na ativação de Wnt-beta-catenina. Então, aqui está um esqueminha disso. E aí, a Paloma finalizou esse trabalho, foi publicado em 2019, a gente ficou super feliz, saiu essa revisão comparando o efeito da latência, da cistogênese ou da infecção com toxoplasma no músculo esquelético e no sistema nervoso central. E nessa época a gente tinha algumas questões em aberto, como quais são as vias moleculares que são alteradas pelo toxoplasma no tecido em vivo, existe algum efeito na junção neuromuscular e o exercício físico, que é um estímulo que gera miogênese, pode ser protetor para os danos observados? Existe algum eixo que conecta o dano muscular observado e o dano neural, que é uma outra linha de pesquisa nossa do laboratório? E qual seria esse eixo de interação? E também, nessa época que a gente publicou esse trabalho, saiu um estudo super legal mostrando alterações na locomoção de camundongos infectados com a mesma cepa de toxoplasma que a gente estava estudando na época. Então, isso foi mais uma motivação para a gente partir para um modelo em vivo de infecção e estudar um pouco todo esse processo de regulação do músculo estriado esquelético. Então, a gente usou camundongos suíço-Webster, é um modelo que já estava estabelecido no laboratório para análises do sistema nervoso central. Os animais foram inoculados por gavagem para tentar simular o consumo, né, dos cistos por carnivorismo. E algumas análises funcionais e moleculares foram feitas. Então, os animais apresentam uma perda de peso constante. A gente já tinha demonstrado isso antes e outros grupos também já observaram essa perda de peso sustentada.
E a Paloma investigou algumas alterações na estrutura das fibras de dois tecidos diferentes. Aqui, o músculo tibial, né, que a gente colocou como tibialis anterior, é um músculo que é composto por fibras com perfil mais glicolítico. E um outro tecido também que a gente estudou foi o músculo solear, né, o sóleus, porque ele tem fibras do tipo oxidativa. Então, a gente queria saber se os efeitos observados seriam diferentes entre os tipos de fibra. Então, a gente viu que com 10 dias de infecção, que é um time point, assim, um dia que a gente já tinha determinado algumas alterações importantes nos animais, as fibras musculares eram significativamente menores, mas com 40 dias de infecção, a gente começa a ver fibras com um núcleo centralizado, que é um indicador de regeneração. Então, houve um dano no início da infecção e gradualmente um processo de regeneração. E com 10 dias, principalmente, mas também com 40 dias de infecção, a gente consegue ver áreas com fibras em necrose e também com atração de células inflamatórias. Então, quando a Paloma destrinchou o perfil das fibras musculares, ela viu que nos camundongos infectados, de fato, a curva de tamanho, né, de área das fibras musculares mudou e começou a apresentar fibras menores em comparação ao controle, que é essa linha cinza. E que depois, com 40 dias de infecção, esse processo realmente houve um esforço, houve uma regeneração das fibras e os animais infectados recuperaram o tamanho de fibras musculares. Então, ela também caracterizou o perfil inflamatório sistêmico dos animais e ela viu que as três citocinas inflamatórias, IL-6, interferon e TNF, estavam aumentadas com 10 dias de infecção e depois se recuperaram e voltaram aos níveis basais com 40 dias. Então, em seguida, a Paloma quis estudar, em consonância com esse dado da IL-6 aumentada no sistema, mas também o dado dela antigo do mestrado, de que as culturas infectadas produziam mais IL-6, e ela quis estudar um pouco a via de sinalização da interleucina 6, que no músculo esquelético é uma via super importante para sinalizar para atrofia muscular ou para regeneração. Então, ela quis estudar um pouco todo esse processo nos dois tipos de fibra. Então, o que a gente observou é que, principalmente no tecido solear, né, nos sóleos, tem um aumento considerável da expressão do receptor de IL-6 e da STAT3, que é uma quinase que faz parte da via depois da ativação do receptor de IL-6 e que realmente participa desse processo de atrofia muscular, mas não significativamente no músculo tibial. Daí, então, a gente estudou alguns genes que são marcadores de atrofia muscular, MRF1 e atrogina. São considerados atrogenes, fazendo um trocadilho com genes de atrofia. Então, o que a gente viu é que no tecido tibial, com 10 dias de infecção, tem um aumento de MRF1 apenas no tibial, mas não no tecido solear. E com 40 dias, não tem mais esse processo de atrofia ativo. Mas, realmente, confirmando os dados de presença de núcleos centralizados, com 40 dias de infecção no tecido solear, o MyoMaker, que é, como o nome já diz, um fazedor de músculos, um gene marcador de regeneração muscular, estava aumentado nas fibras infectadas, mostrando, então, que esse tecido estava num processo de regeneração. E aí eu vou pular aqui para um subtópico dessa nossa pesquisa, que é o seguinte: há poucos anos atrás foi descrito que o toxoplasma possui uma outra classe de proteínas efetoras, que são proteínas que promovem um fenômeno chamado associação da mitocôndria do hospedeiro. Então é Host Mitochondrial Association. O que acontece? O toxoplasma expressa proteínas que são fatores de associação com a mitocôndria. E esse fator é encontrado principalmente em cepas com genótipo do tipo 1 e do tipo 3, e não tanto nas cepas do tipo 2. E o que a gente consegue ver é que, com a expressão desse fator, as mitocôndrias da célula hospedeira são recrutadas e interagem intimamente com o vacúolo parasitóforo da célula infectada. E esse processo
é muito importante para o parasito, pelo ponto de vista de captação de nutrientes e ácidos graxos, mas também para a célula hospedeira, como um processo, um mecanismo mais ou menos de uma imunidade inata, porque as mitocôndrias ali no entorno restringem fisicamente a proliferação exacerbada dos parasitas. Acontece que para um tecido como o músculo esquelético, que precisa de uma demanda energética muito grande, mexer com as mitocôndrias não é um bom negócio. Então, o que a gente quis entender foi que, de que maneira esse processo de associação com a mitocôndria e o óculo parasitófago poderia ter efeitos no músculo estriado esquelético infectado. Então, em 2020, a gente estabeleceu uma colaboração com dois professores, o professor Mathieu Guissot, do Instituto Pasteur de Lille, e o professor Júlio Batista Ferreira, do Instituto de Ciências Biomédicas da USP, e a gente ganhou, e ficou muito feliz de ter ganho, um edital tripartite Fiocruz, USP e Pasteur. E é justamente esse o projeto que a gente faz junto. Então, a gente fez a infecção de mioblastos de célula C2-C12 e miotubos da mesma célula, com as três cepas, cepas do tipo 1, 2 e 3, que são chamadas RH, ME49 e VEG. E a partir daí, a gente fez essa infecção e quis estudar de que maneira as células infectadas por essas diferentes cepas vão ter um remodelamento nas suas redes mitocondriais. Então, a gente consegue ver aqui esse processo muito claro de associação da mitocôndria com o vacúolo parasitóforo. E esse processo acontece mais evidentemente em cepas realmente do tipo 1 e do tipo 3. E aí, a gente... aqui, acho que estão me sinalizando... Ah, não. Bom, vocês me avisam aí do tempo. A gente teve um estudante lá do Pasteur que passou um tempo aqui no laboratório e ele fez os experimentos no nosso grupo de determinar o que a gente chama de mitochondrial footprint, que é as pegadas mitocondriais, mas que nada mais é do que determinar o volume mitocondrial nas células parasitadas, ou seja, com o parasito dentro delas, ou não parasitadas, mas numa cultura onde existe o processo de infecção, mas que aquela célula mesmo não está infectada. Então, o que a gente viu foi que nos mioblastos, essa pegada mitocondrial foi significativamente alterada em células parasitadas pela cepa RH, que é aquela cepa do tipo 1. E nos miotubos, a gente conseguiu ver esse efeito significativo nas células não parasitadas e parasitadas da cepa do tipo RH, que expressa supostamente o fator MAF1B, e nas células parasitadas pela cepa VEG, que também expressa o fator MAF1B, mas nenhuma alteração nas células infectadas com a cepa ME49. Então, esse foi um resultado bem interessante, é recente, e a gente... Peraí, como é que eu passo aqui? Tá. E a gente começou a expandir um pouco esse tipo de estudo para analisar de que maneira, então, essas cepas podem afetar diferencialmente os processos de fusão e fissão mitocondrial, que são alguns processos que têm a ver com a resposta da mitocôndria, a demanda energética da célula e do tecido, mas também tem a ver com o controle de qualidade dessas mitocôndrias em estágios de insultos celulares. Então, o que a gente conseguiu determinar, assim, preliminarmente, é que, de fato, existem algumas diferenças no perfil de expressão de genes de fissão, como FIS1, e fusão, como OPA1, dependendo do tipo celular, se a célula é um mioblasto ou um miotubo, mas também em relação à degradação das mitocôndrias. A gente analisou a TG5, que tem a ver com o processo de mitofagia. E aí eu vou fazer um parênteses para mudar um pouco de assunto, porque a gente está fazendo um projeto meio parecido com células endoteliais da barreira hematoencefálica. Na verdade, não é parecido, idêntico. Foi demonstrado esse trabalho que é espetacular, de 2016, que existe uma terceira via, se é que se pode usar essa expressão hoje em dia, uma terceira maneira pela qual o toxoplasma invade o parênquima cerebral. Então, o que foi demonstrado é que o toxoplasma consegue infectar os capilares cerebrais e, no momento do egresso da célula hospedeira, ao invés de ele seguir a corrente sanguínea, alguns desses parasitos podem realmente entrar e se instalar
no parênquima cerebral, além dos outros processos que já tinham sido descritos antes, de cavalo de Troia e infecção, transmigração paracelular ou transcelular. Bom, a gente tinha feito, há alguns anos atrás, uma colaboração com a professora Joyce Sikorski, da UFRJ, que a gente demonstrou que culturas de células endoteliais, microvasculares cerebrais, quando tratadas com o meio condicionado de células da glia radial, que são progenitores neurais do córtex cerebral, tem um aumento da expressão de ZO1, que indica, então, um aumento da função endotelial, da função de barreira dessas células, mas que quando essas células eram tratadas com meio condicionado de glia radial infectada com toxoplasma, a gente tinha uma redução da ZO1 e uma redução da resistência elétrica transendotelial. E a partir daí, a Anne, que agora está na metade do mestrado, está fazendo, na verdade, experimentos de infecção direta da cultura de células endoteliais por toxoplasma. Então, a gente quer ver esse processo que acontece aqui no capilar cerebral como se fosse uma janela desse momento. E a gente quer saber de que maneira esses vasos são modificados por causa da infecção direta e não por fatores paracrinos que podem estar sendo secretados. Então, a Anne fez a infecção de células BEND3, que são células de camundongo, e células HBMEC, que são células endoteliais humanas, pelas três cepas do parasito. E aqui a gente consegue ver ainda mais claramente como as cepas do tipo 1 e do tipo 3 promovem essa associação da mitocôndria com o vacúolo parasitófago, e que as cepas do tipo 2, como a ME49, não fazem essa associação tão íntima. E aí a Anne usou os mesmos plugins e os mesmos parâmetros para ver o volume total de mitocôndria. Então aqui ela viu que, igual aos mioblastos, a cepa RH promove uma redução do volume mitocondrial. E aqui ela viu que as células, e aqui a gente chama de efeito bystander, que são aquelas células não parasitadas numa cultura infectada pela cepa RH, pela cepa VEG, têm mitocôndrias menores. E aqui, quando ela analisou as redes mitocondriais, aí já foi um pouco mais generalizado. Então, as células parasitadas com a cepa RH foram alteradas, mas também as células que continham ou não parasitos da cepa ME49 também foram alteradas. Então, esse é um experimento que está ainda em andamento, mas também a gente conseguiu ver que nas células HBMEC dá para ver claramente que as cepas do tipo 1 e do tipo 3, que então expressam esse fator de associação, fazem um efeito seletivo nas proteínas, nos genes, na verdade, de fissão mitocondrial, que é representado pelo FIS1. A cepa VEG mostrou aqui a mitofusina 1, que é um gene relacionado à fusão mitocondrial, também alterado. Mas aqui, o mais interessante é que esse gene PINK1, que codifica por uma proteína responsável pelo controle de qualidade mitocondrial, foi muito afetado por essas duas cepas, tipo 1 e tipo 3. Então, realmente, é um caminho de investigação que a gente com certeza vai perseguir. A Anne já está fazendo alguns ensaios de espirometria e metabolismo mitocondrial com o Dr. Rubem Mena Barreto, do IOC, e outras análises. Então, realmente, isso vai ser um caminho que a gente vai perseguir. Mas eu quero voltar para o músculo esquelético, porque no nosso modelo de infecção adquirida, que a Paloma demonstrou todo aquele processo de atrofia e regeneração seletiva entre os tipos de fibras musculares, também o efeito na dinâmica e na plasticidade mitocondrial foi diferenciado entre os dois tipos de fibra. Então, só lembrando que o tibialis anterior é uma fibra mais glicolítica, enquanto que o solear é mais oxidativo. Então, ela viu que o gene OPA1, que é mais voltado para fusão mitocondrial, e o FIS1, que é mais de fissão mitocondrial, ambos foram aumentados no tecido solear com 40 dias, mas vale a ressalva que a Paloma vai fazer análises da fosforilação dessas proteínas para saber se realmente esse processo está ativo. Enquanto que o fator de fissão mitocondrial, MFF, ao mesmo tempo que ele foi reduzido no músculo tibial, ele foi aumentado no músculo solear. Então, realmente, o status e o tipo e a composição das fibras musculares em cada um desses dois tecidos realmente respondem diferentemente à infecção. E aqui, mais uma vez, o gene ATG5, que é relacionado à autofagia das mitocôndrias, foi
muito aumentado, 15, 20 vezes aumentado no tecido solear depois de 40 dias de infecção. Então, para continuar, para dar um pouco de continuidade a esses estudos, a gente passou para entender um pouco a expressão desse gene PGC1-alfa, que é um gene relacionado com a biogênese de mitocôndria e a resposta inflamatória. Então, o que a gente viu mais recentemente é que também no músculo solear tem um aumento significativo do PGC1-alfa depois de 40 dias de infecção, mas o que é interessante é que é o seguinte, a PGC1-alfa conecta e é como se fosse um hub de sinalização de vários processos celulares e moleculares, e uma delas é a resposta ao exercício físico. E aqui vai entrar uma coisa que a gente já estava querendo há um tempo fazer, que é conectar e ver a resposta do músculo com e sem exercício físico à infecção com toxoplasma. Já tinha alguns relatos na literatura, mas a gente queria aprofundar um pouco mais isso. E uma outra coisa que a gente queria estudar era a secreção de irisina, que é uma miocina secretada pelo músculo, mas que pode ter um efeito em vários tecidos, mas também já se mostrou ser neuroprotetor. Então, aqui, será que estaria nessa molécula o link entre os danos neurais e musculares induzidos pelo toxoplasma? Então, a gente se juntou com o professor Michel Lourenço, da UFRJ, que já tinha publicado alguns trabalhos nessa área, mostrando que, de fato, o exercício físico pode aumentar a secreção de irisina e isso tem um efeito neuroprotetor. Então, o que a gente fez inicialmente foi caracterizar a expressão de FNDC5, que é a enzima, a molécula precursora da irisina, no tecido tibial e no tecido solear. E a gente viu que naquele tempo de 10 dias de infecção, onde tinha realmente a maior secreção de citocinas, o maior perfil inflamatório, a FNDC5 estava diminuída, a expressão desse gene no músculo tibial. Em contrapartida, quando a gente foi olhar o cérebro dos animais, a gente viu que apenas no cerebelo tem uma redução da expressão desse gene depois de 40 dias de infecção. Então, isso aqui ainda está em suspenso, é um cenas do próximo capítulo, mas a gente começou também com a doutora Anissa Daliri, do IOC, uma continuação de um projeto antigo, mas também um desdobramento de todos esses achados do projeto da Paloma. Então, no Laboratório de Investigação Neurocardiovascular, existe uma tradição de estudos de microcirculação, tanto cerebral quanto de outros tecidos. E a gente tinha determinado, alguns anos atrás, que a infecção com toxoplasma gera alterações graves e permanentes na microcirculação cortical dos camundongos infectados. Então, dessa vez, o que a gente fez foi o seguinte: os animais agora foram considerados como sedentários e, quando infectados, esses animais tiveram uma redução, como a gente já sabia, depois de 10 dias de infecção no fluxo sanguíneo do cérebro dos animais. No entanto, se os animais tivessem sido previamente exercitados por 8 semanas, fazendo exercício de esteira, existia um efeito protetor muito evidente que não tinha mais essa diminuição no fluxo sanguíneo do cérebro dos animais. E o mesmo efeito foi observado dessa vez no músculo esquelético. Então aqui a gente vê que os animais infectados, sedentários, têm uma redução no fluxo sanguíneo com 10 dias de infecção, mas se eles tivessem sido previamente infectados, então eles tiveram um efeito protetor, não só no fluxo espontâneo, mas também em resposta à acetilcolina, que ao invés de promover uma vasodilatação nos animais controle, no animal infectado e sedentário acontece uma vasoconstrição, o mesmo efeito que a gente já tinha demonstrado no cérebro dos animais sedentários antes, mas que os animais exercitados tiveram uma função vascular preservada nesses animais. Então, até aqui, todas aquelas questões que foram abertas e que a gente ficou super empolgado, algumas se encaminharam, outras ainda estão em aberto. Então, a gente analisou algumas vias moleculares que foram alteradas pelo toxoplasma, a via de IL-6 e todas essas vias de biogênese mitocondrial e de controle de qualidade de mitocôndria, mas várias outras ainda são nosso interesse de estudo.
Como a infecção afeta a junção neuromuscular, que originalmente era uma maneira que a gente estava também querendo estudar, a conexão entre o eixo neuro e o eixo músculo não foi feita ainda. O exercício físico foi sim capaz de reduzir alguns parâmetros de dano, mas a gente ainda quer entender um pouco melhor todas essas questões sobre a atrofia e regeneração, se isso acontece no exercício, e um pouco a interação entre o dano muscular e o dano neural foi parcialmente respondido com os estudos de irisina, que ainda estão em andamento. Então, esse slide não é o mais atualizado de todos, a gente tirou algumas fotos recentemente para montar apresentações assim mais bonitas, mas aqui tem nossos colaboradores, principalmente desse projeto de músculo esquelético, nossas fontes de financiamento, os alunos, e eu queria já botar uma foto que o Gutenberg fez para a gente, super legal, no castelo, foi tirada essa semana, então esse aqui é o nosso grupo, na sua mais atualizada formação. Muito obrigado e estou aqui disponível para as perguntas e colaborações. Obrigada, Daniel. Só queria avisar que está bombando o centro de estudos. A gente tem 85 pessoas ao vivo, então foi ótimo. Vinícius, por favor. A gente tem que manter o decoro aqui, né, no centro de estudos. Então, Vinícius, por favor, pode começar a sua mediação. Joia, Rafa, obrigado. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer ao convite da Organização Centro de Estudos, né, aqui da Marli, da Rafaela, pelo convite, da Clarissa, né, que me convidou pessoalmente para poder estar mediando aqui o Centro de Estudos de hoje. Foi um prazer enorme poder assistir as duas palestras muito interessantes, enfim, com os dados muito encantadores. E tem vários comentários aqui no chat elogiando as palestras de vocês, de ambos, né, que realmente foi fantástica, com dados muito legais. Eu vou começar aqui, Clarissa, que tem uma pergunta aqui no chat para você. Eu vou fazer a pergunta e emendar com uma dúvida minha sobre essa pergunta da Brenda Evangelista, que é da Fiocruz, do Programa de Pós-Graduação em Medicina Tropical, que ela pergunta quais seriam as consequências fisiológicas sistêmicas para a remoção de um linfonodo em um quadro de metástase. Esse foi o foco da neoplasia. Mas eu queria fazer uma pergunta baseada nos seus dados de tumorogênese, né? Pegando o gancho que ela está perguntando de metástase e neoplasia. Você mostrou uns dados muito bacanas, que a leptina, né? Ela aumenta ali a quantidade de corpúsculos lipídicos em algumas células tumorais. É conhecido, né, que pacientes obesos e diabéticos, eles também têm maior predisposição ao desenvolvimento de câncer. E com esses seus dados pró-inflamatórios da leptina, né, de induzir influxo de neutrófilos e aumento de corpúsculos lipídios, imagino eu que aconteça a mesma coisa com macrófagos. Se você já sabe alguma coisa ou fez algo no sentido de polarização dessas células, que essas células são plásticas e, uma vez polarizadas, elas podem também predispor ao desenvolvimento de cânceres e metástases, como macrófagos associados a tumores e até o neutrófilo de perfil do tipo 2, enfim. Se você viu alguma coisa nesse sentido. Bom, não, a gente não fez nada assim para esse lado do câncer, especificamente de usar leucócitos ativados para ver o efeito no câncer, mas a gente vê que tem aumento de L6 com incubação com leptina, de MCP1. Então, assim, a gente não fez, o experimento final, e a gente, esse experimento, essa tese da Nara, foi com as células em cultura de epitélio intestinal, né, que são as células IEC. Então, não são células tumorais direto, mas a gente vê que você aumentando o aporte de leptina nessas células, você tem
você aumenta a linha basal inflamatória, e a gente sabe, isso é sabido, que você, quando tem um estado inflamatório aumentado, você tem a propensão a que essas células, e com estímulo também à proliferação aumentada, quanto mais proliferação, mais chance de você deflagrar uma resposta inflamatória, uma resposta anormal da célula com desenvolvimento de um tumor. Então, assim, é quase que por lógica a gente vê, mas nós não fizemos, e nem acompanhei muito, eu não fui por esse caminho muito do câncer. A pergunta que eu não sei se eu entendi bem, de remoção de linfonodo, que talvez, imagino que a pessoa está imaginando alguma coisa, você remover linfonodo, tirar linfócitos e estímulo inflamatório, que isso talvez possa beneficiar, mas aí isso acho que é uma questão bem mais adiantada quando você já tem um tumor instalado, né? Você não sei se teria um efeito benéfico, se a gente consegue medir, não acho que seja uma coisa relevante para o nível inflamatório a remoção de um ou outro linfonodo que esteja com metástase, né? Porque a gente tem os macrófagos que não estão, os neutrófagos que estão circulando, eu acho que isso tudo pode continuar contribuindo com o status inflamatório aumentado no caso de um paciente obeso, né? Com obesidade, perdão. Ah, beleza, bacana. Tem mais duas coisas. E só voltando, tem uma outra coisa aqui, porque a gente tem níveis basais de leptina, né? Então, a leptina, nos seus níveis basais de pessoas com sistema todo regulado, você tem os efeitos da leptina e você não tem uma inflamação exacerbada, porque você não tem só a leptina, você tem muitos outros fatores. Na verdade, a gente foca num pontinho para poder estudar, mas o tecido adiposo, intestino, estômago, o próprio hipotálamo, secretam muitas outras coisas que modulam essa resposta metabólica e inflamatória na ausência de obesidade. Então, você tem um equilíbrio, tem uma homeostasia do sistema. A questão desregula quando você tem obesidade com a resistência central, que leva a um aumento dos níveis de leptina, né, circulante. Eu vou fazer uma pergunta para o Daniel, vou tentar fazer uma para cada um aqui para poder ficar bem distribuído, né? Tirando eu tenho um monte de perguntas, mas eu vou deixar as pessoas... Vou fazer uma para cada um e a gente abre para vocês. Eu acho que a gente podia bater um papo nós três aqui, uhum. Eu pegando uma outra pergunta que tem aqui no chat. O que vocês acham? Vou fazer uma... Pode, à vontade. Pro Daniel, deixa eu... voltar aqui e achar a questão da... Eu acho que pode ser uma pergunta meio mista para os dois, né? Primeiro para o Daniel, eu achei muito interessante todos os seus dados, né? São muito impressionantes e bacanas. Parabéns aí para você e para o grupo. Na questão da atrofia muscular, né, que você mostra... se sabe que se você tem níveis elevados de corticoide, isso é um marcador de atrofia muscular, né? E em várias induz, né, um nível elevado por tempo prolongado. E em várias infecções você tem essa hiperatividade desse eixo neuroendócrino que leva ao aumento de corticoide, né? Então a minha pergunta para você é se você já viu alguma correlação entre esse aumento do corticoide e a atrofia muscular, sobretudo que, pelo que eu entendi, essa atrofia muscular vai estar chegando ali naquele estágio da tua resposta inflamatória, principalmente, né? E a inflamação, principalmente daquelas citocinas que você mostra, como IL-6, TNF,
enfim, também são pró-esteroidogênicas, tá? Também induzem a atividade desse eixo. E aí eu passo também para a Clarissa, enfim, que você mostra na situação de obesidade, principalmente, mas em outras situações, esse aumento de corpúsculo lipídico, eu não entendia ainda bem se a tua relação para esse aumento de formação desses corpúsculos lipídicos estão associados com uma resposta inflamatória do tipo low-grade inflammation apenas, ou se você pode ter também uma participação de outros componentes lipídicos que estão aumentados e podem contribuir para a formação desses corpúsculos, como ácidos graxos e o próprio corticoide, que conhecidamente são aumentados nessas situações de doenças metabólicas. Aí vocês podem escolher quem quer começar. Eu posso comentar brevemente, obrigado aí pelos elogios e comentários. A gente ainda está em falta um com o outro aqui para fazer aqueles experimentos, né? Então, saiu por um acaso no começo desse ano um artigo super bonito sobre o efeito de corticoides no ciclo circadiano do músculo esquelético e também na via de sinalização de PGC1-alfa. A gente discutiu ele, eu e a Paloma, a gente assim, devorou ele, mas não temos nenhum experimento nesse sentido, temos interesse, mas uma outra coisa que foi sugerida para a gente fazer e que talvez a gente também faça é um pulso de tratamento com insulina para saber se as células também estão responsivas ou não e algumas coisas nesse sentido. Seria legal, mas ainda não. Também. Mas assim, tem pulso com leptina também. Também. Podemos fazer também, Mas então, existe uma outra informação interessante que a gente... a Rafa mandou, ciclo circadiano é comigo, hein? Podemos? Vamos embora. Partiu. não, seria uma boa. Apenas dando a dica aqui, hashtag fica a dica. Pois é. Não, eu acho que a gente adoraria, sim, mas o material que a gente tem coletado, isso é uma coisa que o Vinícius também já conversou com a gente, não é muito regrado, muito preciso em relação aos horários de infecções e horários de coletas, né? É uma coisa que a gente precisa, são muitos animais, talvez a gente tenha que preparar para isso pequenos grupos de bichos que possam ser manipulados proximamente e mais bem regulado, né? Tem aquele Zeitgeber, mais aí, ó, tá vendo? Mais certinho. E tô orgulhosa, tá por dentro do ciclo do todo, ó. Pois é. Então, eu sei, inclusive, até a história da expressão dessa expressão, assim. Enfim, mas eu acho isso, assim, que nesse momento, sabe quando você tá, você quer, mas acha que já foi tarde demais, entendeu? Porque a gente tem um monte de material e amostras, mas para esse enfoque, assim, não teve esse cuidado. Agora, algumas coisas interessantes são as seguintes. A Paloma começou os experimentos dela com fêmeas, camundongos fêmeas, e quando ela foi fazer o experimento de exercício, ela fez com animais machos. Foi uma sugestão da Anissa da gente evitar oscilações hormonais. E alguns dados que ela tem, principalmente de produção de irisina no soro, a gente recentemente plotou juntos para saber se teria alguma diferença. Aparentemente, esse quesito, assim, produção de irisina, não teve diferença. Mas eu acho que pode ser também uma via interessante de estudo, assim, diferenças de sexo, né? Masculino, machos e fêmeas. A Claire, que foi uma outra estudante francesa que teve no laboratório, fez o tratamento dos animais infectados com sulfadiazina ao longo da infecção e ela viu que animais fêmea respondem à sulfadiazina tendo recuperação do peso corporal, mas os machos não. Então isso foi um negócio também super interessante. Ela já estava assim, cara, eu não aguento mais pesar camundongo, não sei o quê. E no final que ela fez a curva, dá para ver direitinho, assim. E a última coisa que eu queria falar sobre esse tópico é que a gente viu com esse modelo que eu apresentei hoje de animais suíços infectados com CP649,
uma expressão, né, uma produção de IL-6, interferon e TNF com 10 dias e que depois desapareceu. Mas tem outra aluna, Viviane, que fez infecção de BLK6. Uhum. E ela analisou tempos diferentes, 10, 20, 30. Então, com 10 dias, ela teve o mesmo perfil, IL-6, interferon e TNF aumentados. E com 20 dias, ela viu que eles eram substituídos por IL-4 e IL-10. Então, existe um shift assim, interessante e, né, entre o pró-inflamatório, meio uma resposta imuninata, né? Eu não sou imunologista, mas tudo que eu tenho, eu ligo para a Joseli e converso com ela para ela me orientar. Desculpa, Cláudia, sem você responder, porque essa é uma outra pergunta que eu ia ter para você, e que eu acho que você me respondeu, né? Se você, porque você vê que em 10 dias você tem o seu fenômeno no músculo que é recuperado em 40, no animal. E que eu ia te sugerir, parece que você já está fazendo, é isso. Você vê um shift da resposta pró-inflamatória para uma resposta pró-resolutiva, que possa responder por isso. E parece que sim, então, no tempo intermediário, né? Que você tem um aumento de L4, de L10. Talvez fosse interessante você ver TGF-beta e o próprio corticoide, que também pode induzir essa resolução da resposta inflamatória. E aí talvez você consiga uma boa explicação de por que, que com o tempo você tem esse teu reparo, né, tecidual. Você consegue resolver aquela resposta inflamatória aguda lá no início do teu modelo. Legal. Bom. Eu acho que eu esqueci, eu fui pensando em tudo, o Daniel apresentou lindamente, assim, apesar da gente que eu acho que foi até interessante que a gente não está apresentando coisas que aparentemente são distantes, mas o tempo todo eu tenho milhões de questões para tratar com você. Então, Vinícius, você pode repetir a sua parte da pergunta, que foi para mim? Teu acúmulo de corpúsculo lipídico, principalmente nas suas doenças metabólicas, se você confere isso à resposta inflamatória que você vai estar tendo ali, né, o low-grade inflammation com as adiposcinas ou até com citocinas pró-inflamatórias, ou por um somatório ou por um status lipídico aumentado nessas doenças. É um pouco as duas coisas, né? A leptina é capaz de induzir gotas lipídicas sem a necessidade de aporte lipídico externo, né? Você mesmo, em célula em cultura, você consegue, mesmo em baixo soro, você consegue estimular gotas lipídicas em macrófago. Mas é óbvio e que você, quando você tem uma situação de obesidade, que você vai ter aumento de LDL, vai ter aumento de ácido graxo circulante, essas moléculas também estimulam as gotas lipídicas. Então, você tem um conjunto de coisas, porque a leptina sozinha, normalmente, é um pouco do que eu já tinha dito, ela não vai estimular uma resposta inflamatória muito acentuada, né? E aí, quando você na obesidade começa a ter participação, exatamente isso que você falou, de vários outros mediadores que estão alterados e mediadores lipídicos, né? Não só ácido graxo, mas também os eicosanoides, né? Você vai ter desregulação de todo o sistema inflamatório, com aumento de TNF, aumento de L6, a leptina estimula IL-6 também, Daniel. E a via de mTOR, que é a via principal que eu venho acompanhando de estímulo que a leptina ativa, ela aumenta PGC1-alfa, né? Então, tá tudo interligado. E a leptina, o receptor de leptina, ele é JAK-STAT3, JAK2-STAT3, né? E, então, por um lado da via, ele ativa a P3 quinase por ativação de AKT, que aí faz um crosstalk com a insulina, e pelo outro lado ele faz o crosstalk com as vias de citocinas, L6 é uma delas, né? A outra coisa que é muito interessante que você falou
que na parte do eosinófilo tem um trabalho que saiu um pouco antes da gente fechar os trabalhos de eosinófilo, da leptina no eosinófilo, que mostrando que na obesidade você tem diminuição dos eosinófilos teciduais no tecido adiposo. A gente começou, tem um trabalho todo da Sally, que o Vinícius conhece e tudo, que é mais focado, que foi minha aluna de doutorado, que é mais focado no tecido adiposo especificamente, e uma das coisas que a gente queria ver é justo essa regulação, porque parece que na ausência de obesidade, você tem uma secreção basal de L4 e L10, que são importantes para manutenção do eosinófilo tecidual e manutenção de um estado inflamatório menos... eu não gosto assim, de ser muito anti-inflamatório, assim, mais resolutivo, né? Mais homeostático, né? E, ao invés de uma resposta exacerbada. Então, e a gente acha que a leptina pode estar atuando também aí, mesmo porque o tecido adiposo tem sempre muita leptina, né? Tem sempre, não tem como, aquele ambiente, ele vai ter sempre mais leptina do que na circulação. Então, isso pode estar contribuindo, tanto quando você tem um aumento da leptina circulante, você vai aumentar IL-6, TNF e prostaglandinas circulantes, quanto na homeostase, no equilíbrio, você vai ter aumento de L4 e L10, recrutamento de linfócito, de eosinófilo. Então, eu fico assim, bem curiosa para saber como é que acontece tudo isso que o Daniel apresentou, né, do toxoplasma no músculo, numa situação de obesidade. Né? Você falou que vocês já estão fazendo no exercício, eu estou pensando do outro lado. Né? Aí já fiz aqui, enquanto você estava terminando de falar, já fiz uma busca, tem pouquíssima coisa. Tem, na verdade, 3 artigos que mostram mesmo obesidade e toxoplasma, e leptina e toxoplasma tem só um, né? Mostrando que a leptina está aumentada na infecção de toxoplasma, e isso é conhecido, que a leptina aumenta em situações de infecção. Uhum. Eu posso complementar esse comentário da Clarissa, por favor, Daniel, e ver o que você acha sobre, porque eu fiquei curioso pelos seus dados de mitocôndria, de ROS, enfim. Eu ia falar a mesma coisa da insulina, mas não ia falar só da insulina na cultura, até porque eu fiz uma busca rápida aqui, aparentemente, embora seja um pouco controverso, os diabéticos, eles são mais predispostos a terem toxoplasmose do que os não diabéticos. Né? Você já pensou ou já viu alguma coisa na literatura, ou já fez alguma coisa pensando em avaliar a via glicolítica e se a via glicolítica poderia interferir com a infecção ou com a, eu não sei qual é o termo que se fala, que eu não sou parasitologista, mas a diferenciação talvez do taxozoíto em bradiozoíto, né? Será que a via glicolítica poderia interferir com isso? Então, eu sugeriria não só a insulina, mas talvez colocar glucagon e colocar meios com diferentes concentrações de glicose, uhum, ali, né? Que poderia explicar talvez essa maior predisposição em diabéticos, né? Porque no músculo vai ter menos glicose no diabético, por conta da deficiência de insulina ou da resistência à insulina. Será que ter menos glicose poderia facilitar essa diferenciação ou o inverso? Legal. De fato, a gente usa nos experimentos in vitro o meio com alta glicose. Talvez isso dê um viés diferente para a interpretação de alguns resultados, sim. Coisas para se pensar, eu anotei aqui, sim. Porque quanto mais glicose, mais ROS você vai ter ali na tua célula, né? Porque você tem mais glicose, você vai gerar mais espécies ativas de oxigênio, enfim. Sim. Não, e assim, tem alguns dados também desse experimento que a Paloma fez lá com
um grupo da Anissa, que tem uma outra via assim, que eu não tive nem coragem de mostrar, mas depois eu quero conversar com vocês, porque elas fizeram algumas coletas do tecido adiposo de várias origens. E tem a pesagem do material, né, do tecido. E algumas delas tiveram algumas diferenças interessantes, mas a gente guardou. E eu gostaria de dar continuidade assim, a esse estudo e analisar algumas coisas relacionadas não só à função muscular, mas também à função de regulação do tônus vascular, né, de células endoteliais. Então, isso era assim, um plano, mas realmente, assim, visto essa discussão, também é uma... Eu deixo aqui também, é um pedido de sugestões para o que a gente pode expandir desse trabalho, porque realmente é uma coisa que acho que tem tudo a ver e ia ser bem complementar. Dá para ver expressão tanto de várias adipocinas, né? Tanto de leptina, de adiponectina e PAI-1, né, que é uma adipocina importante na regulação vascular, inclusive. É uma serpina, né? É. E PAI-1 pode ser uma coisa bem interessante de olhar. Né? Sim. Sim. É. E leptina, talvez, sem dúvida. No teu modelo em vivo, fosse interessante você fazer um painel desses hormônios metabólicos. Né? Você tem uns kits aí multiplexes maneiros que você consegue quantificar um monte ao mesmo tempo. Desses hormônios que regulam o metabolismo celular, enfim, e, consequentemente, via glicolítica, atividade mitocondrial. Né? Clarissa, tem duas perguntas aqui para você no chat da Adriana Valoc, lá do seu laboratório de farmacologia. Deixa eu atender aqui o pessoal do chat também um bocadinho. Então, além dela te parabenizar pela apresentação, ela pergunta para você se a biogênese de corpúsculos lipídicos no núcleo arqueado seria uma reação ao estresse oxidativo pelo aumento de lipídios disponíveis e se os corpúsculos lipídicos em micróglia ou microglia, eu nunca sei como é que fala isso, podem participar da regulação do metabolismo dos neurônios contribuindo para a fisiologia cerebral. Deixa eu ver. O excesso de corpúsculos lipídicos em diferentes áreas cerebrais que podem estar associados a essas doenças cerebrais poderiam ser alvo de tratamento? Sem dúvida. Então, tem vários trabalhos focando, que assim, é muito mais fácil você trabalhar com microglia. Então, tem muita gente trabalhando com essa regulação metabólica do neurônio, o suporte metabólico do neurônio feito tanto por microglia quanto por astrócito. No núcleo arqueado, eu acho que sim, até o trabalho que eu mostrei, que eles mostram que não tem gota lipídica nesse minto, que não tem sensibilidade, que eu mostro que não tem gota lipídica, eles mostram que tem essa região que é sensível ao palmitato e é justamente estresse oxidativo que leva à indução de FGF21, que vai regular os neurônios. Então, você tem palmitato, você aumenta a ROS, libera FGF21, e aí você ativa uma alça regulatória do metabolismo sistêmico nos neurônios PONC, né, que são os neurônios abundantes ali na região do núcleo arqueado. A outra parte, qual foi? Uma pergunta enorme, peraí. Ela fala do tratamento, se do tratamento. O reflexo oxidativo você respondeu... E se os corpúsculos lipídios em micróglia podem participar da regulação do metabolismo de neurônios? Sem dúvida, isso também está mostrado em cocultura, em vários, tem muitos trabalhos mostrando gota lipídica, e a gente viu também as gotas lipídicas na microglia e nos astrócitos, tanto em camundongo quanto em humano. Né? E aí você vê bonitinho,
tem, enfim, eu tirei porque já ia ser muita coisa, você vê a microglia ativada, que ela fica mais globular, né? Ela perde um bocado dos prolongamentos, e você vê essas microglias mais globulares, elas têm gotas bastante abundantes no citoplasma, e as microglias que estão mais em repouso, né, com os prolongamentos lá, que elas ficam o tempo todo rastreando o tecido, né, elas têm quase nenhuma, difícil achar, tanto em humano quanto em camundongo, né. E os astrócitos que fazem mais parte da barreira hematocefálica, né, em volta do endotélio, e também a interação dessa barreira com os neurônios, eles acumulam bastante gota lipídica, assim, quase todos os astrócitos têm alguma gota lipídica. Né? Então, e isso, obviamente, assim, a gente imagina que é alvo de intervenção. Né? Tem duas perguntas aqui para você também, Daniel, uma da Adriana Valoc, de novo, e uma da Sara Faria, da pós-graduação em medicina tropical. Deixa eu ver aqui que está lá no final, deixa eu achar aqui nesse Excel. A Adriana pergunta se as diferenças nos parâmetros musculares analisados na infecção com as cepas 1, 2 e 3 refletem a diferente capacidade de proliferação dos taquizoítos. O foco para o controle da infecção deve ser mesmo a inanição do protozoário? Como pensar na proteção da infecção cerebral? Deixa eu ver... Não, essa foi só a Adriana que perguntou, a Sara não perguntou não. Ela e mais um monte de pessoas está querendo questionar a questão do QR Code e tudo mais, mas aí no final a Marli e a Rafaela podem fazer um comentário sobre o QR Code, presença e tudo mais. Vai lá, Daniel. Então, eu tinha aberto aqui para colar, porque minha memória é ruim para pergunta. Tem uma relação entre o perfil de proliferação dos taquizoítas das diferentes cepas. Então, não, a gente não fez essa avaliação, porque assim, foram dois projetos tocados em paralelo. A Paloma começou os experimentos em vivo, fazendo a infecção só com a CPM-A49, porque foi a cepa que ela tinha usado para os experimentos in vitro de miogênese. E aí, no meio do caminho do projeto dela, a gente teve essa proposta, né, saiu o edital lá do Tripartite, e eu estava já... Enfim, essa questão da associação MAF1B... Na verdade, assim, a associação entre organelas e o báculo parasitófilo de toxoplasma já é observado há um tempão. Existe uma polarização, assim, uma atração de microtúbulos, às vezes de retículo endoplasmático e tal, mas o que foi o tchan foi que há uns 4 ou 5 anos atrás foram identificados realmente os componentes proteicos, né, quais são as proteínas e onde elas são expressas. Então, assim, daí a gente começou esse projeto de tentar estudar isso no músculo esquelético. Existe sim a perspectiva da gente, após fechar esse painel de análise in vitro, partir para a infecção de camundongos, mas não sei assim, se tem uma diferença nem no cérebro e tal. O que existe, aí eu acho que tinha uma parte da pergunta falando sobre o controle da proliferação. Não tem nada a ver. O foco para controle da infecção deve ser mesmo a inanição do protozoário? Não, em relação à mitocôndria circundar o vacúolo, não sei se tem a ver com inanição, não. Porque no artigo que descreveu, é de uma pesquisadora chamada Lena Pernas, do Max Planck. O que ela fez foi silenciar um ou dois genes relacionados à fusão mitocondrial, e ela viu que nessas células houve uma proliferação exagerada, né, aumentada. Então, realmente, esse processo da mitocôndria parece restringir, talvez até fisicamente, a possibilidade do parasito replicar dentro da célula. Acho que é essa a mensagem.
Marli, Rafa, desculpa, a gente termina que horas o Centro de Estudos? Dá tempo de eu fazer mais uma pergunta para cada um? Olha, o Centro de Estudos é até meio-dia. Como ainda tem um público, deixa eu ver aqui, um público ainda razoável assistindo, tem cerca de 50 pessoas ainda assistindo. Tá, vou fazer mais uma pergunta, então, para cada um, então, porque eu tenho um monte, mas eu tenho que me controlar, senão a gente vai aqui, porque realmente é muito interessante. Não pode passar louco pelo Thiago, né? Também não é por nós. Vocês são tudo comadre lá do mesmo pavilhão, tudo pertinho. Vocês podem perguntar na hora do café. Olha, nenhum dos três estão no mesmo pavilhão. A gente está no 108, né? Não, fica no carro do chá. Clarissa não está no mesmo pavilhão? Verdade, Clarissa não está mais no Osório. Não, a imunofarmaco foi para o 108. A gente vai estar junto, né, Vinícius? Vai estar junto, se Deus quiser, ano que vem. Se Deus quiser. Agosto. Daniel. Então, assim, eu ia te perguntar essa questão de fusão e fusão de mitocôndria. Fiquei muito feliz que você fez, e dados são preliminares, enfim. Depois até queria conversar com você, que eu tenho interesse nisso, em um projeto lá meu. Então, eu vou fazer uma outra pergunta que eu estava aqui reservado, que eu já nem sei onde é que eu anotei, mas a questão do exercício físico, que é muito legal, que você mostra que melhora o fluxo sanguíneo, tanto no cérebro quanto no músculo, né, no seu animal infectado. E aí, ao que você atribui isso? Você atribui isso a uma melhora de uma resposta inflamatória ou algo a ver com a melhora do próprio metabolismo do animal, visto naquilo que a gente vem conversando aqui há um tempo, já hoje? Não sei, eu também quero saber. A gente vai analisar alguns parâmetros inflamatórios circulantes. A questão é que acaba se tornando um mundo, entendeu? Eu acho que tem muitas perguntas abertas após esse resultado. Eu acho que talvez esse estudo do tecido adiposo seja interessante do ponto de vista assim, da regulação não só inflamatória, mas também vascular. Neurovascular, miovascular, né? E tem algumas questões, assim, seria legal. É um experimento difícil de fazer, né? A gente alugou o laboratório da Anissa lá por 3 meses. Acho que se eu falar para ela que eu quero fazer de novo, acho que ela me mata, vai me bloquear no WhatsApp. Mas assim, o resultado é muito impressionante, entendeu? Eu tô, assim, bem... É bem chocante, né? A proteção. Mas a gente não viu, mas assim, uma coisa interessante, assim, importante de falar é que até agora a gente não teve ainda como determinar se tem uma diferença na carga parasitária nos tecidos infectados. Então, além do componente inflamatório, eu não sei que grau de infectividade foi afetado. Isso acho que é um parâmetro muito importante que a gente precisa determinar. Tá? Porque pode ser um monte de coisa molecular, elegante, mas e aí? Tem infecção, né? Diferente? Acho que isso é uma questão. Eu pensei numa coisa aqui que é até um experimento mais simples, talvez você já até saiba. Porque eu fiquei pensando nessa questão do músculo e com as células C2C12, que tem, quando eu estava no laboratório da Bárbara Kahn, lá vendo, estudando leptina e MPK, eu fiz alguns experimentos com C2 e C12 para ver ativação de via de mTOR e MPK. E qual é a diferença se você diferenciar a célula totalmente diferenciada e a célula não diferenciada para infecção? Como é que fica o toxoplasma? Ele infecta as duas, infecta igual e sobrevive igual nas duas? Ele infecta as duas, não infecta igual. E o que se sabe é o que eu falei, ele vira cisto mais rápido e fácil no miotubo diferenciado. Tá, eu achei que você ia perguntar uma coisa... Não, e agora o que eu me lembro é que essa célula ela pode até contrair, não é?
Sim. Se você estimular a contração. Era isso que eu achei que você ia perguntar. Não, eu queria chegar nesse ponto, porque eu não lembrava na da apresentação da primeira parte. A segunda parte é essa. Eu lembro que ela contrai quando você diferencia. E aí, depois que você diferencia. Se você exercitar a célula. Então, sabia. Eu quero fazer, mas é um pouco discutível, tá? Eu conversei com algumas pessoas que trabalham mais assim com célula muscular e achei um pouco... não unânime, porque de fato ela consegue diferenciar in vitro, dá para estimular a contração tratando com, acho que é acetilcolina mesmo, e existe um protocolo aí que está a maior controvérsia, existe um protocolo de tratamento com cafeína que simula o exercício físico, e esse tratamento inclusive já foi mostrado por algumas técnicas e tal, que ele estimula síntese proteica, que era uma outra coisa que a gente estava interessado no início do projeto da Paloma, síntese proteica e via mTOR, AKT. Uhum. Então, assim, que era uma tentativa, na verdade, esse artigo é super legal porque é uma comparação entre o tratamento para a galera da Maromba com BCAA ou Whey Protein, e eles, eles trataram a cultura C2 e C12 com cafeína, na presença ou ausência desses suplementos de exercício, né, de musculação. Uhum. E eles fizeram o mesmo experimento também em camundongos ou em ratos. Então, eu sei que existe esse modelo, tenho vontade de testar, mas ainda não tivemos tempo e alunos. Eu acho que seria interessante... Bom, e isso sem falar de eu querer ver a célula com gota e sem gota. Isso. Se você oferecer, você vai receber um caminhão de lâminas no seu laboratório. Não, eu posso olhar à vontade. Então, beleza. Não sei quanto tempo. Clarissa, tem uma última pergunta para você também, que é na questão do sistema nervoso central, né? Que você mostra que tem uma distribuição de gotas lipídicas diferentes lá. E aí eu fiquei numa dúvida. Se isso é simplesmente a arquitetura do teu tecido ou se você pode ter alguma modulação neural, se você fez alguma análise considerando o ciclo circadiano, né? Porque eu imagino que você deva ter trabalhado com animal pela manhã, onde você tem um ciclo circadiano mais inibitório, com muita inervação GABAérgica no hipotálamo. E ficaria a mesma coisa se você fizesse no ciclo circadiano excitatório, né, com muita inervação, por exemplo, glutamatérgica, que seria uma inervação mais positiva. E qual é o impacto, você acha, se você tem alguma evidência dessas gotas lipídicas que você vê no hipotálamo no controle da saciedade? Na verdade, essa parte de ciclo circadiano, a gente até queria olhar, porque tem um grupo bastante forte, eu queria até falar com a Rafa depois, eu participei de alguns experimentos que estavam acontecendo, mas não deu para, assim, peguei tecido adiposo, que aí eles fazem, eles tentam até protocolos, porque não tem o ciclo central, né, e ai, eu tenho os termos em inglês, e os relógios periféricos, né. Então, você com o ciclo de luz, né, do dia e noite, você regula o relógio central. E a ingesta alimentar, você regula o relógio periférico, né, hepático. Então, tem uns experimentos monstruosos, né, de que você pega o rato, eles fazem isso muito com o rato, pega o rato, bota num ciclo fixo, e aí bota o rato para comer durante o dia, o rato para comer durante a noite, e aí você tenta cruzar os dois relógios, né? E aí eles vêm tecido adiposo, vem ingesta, vem atividade locomotora, né? E depois vê a resposta hepática, e porque todo grupo é muito focado em resposta glicêmica, né, e resistência à insulina.
Mas eu não tive braço de ainda pegar o cérebro desses ratos, porque, na verdade, esse experimento maior que estava sendo feito já vinha acontecendo quando eu cheguei. E aí eles não estavam coletando o cérebro. E para fazer as imagens, você tem que perfundir. E aí você aumenta muito o tempo no biotério, e os experimentos são às 3 da manhã, às 2 da manhã, né? E às vezes é meio-dia, às vezes é 2 da manhã, e aí tem que ir 3 pessoas para o biotério. É complicadíssimo. E também os protocolos, lá, as licenças, são muito mais rígidas, muito rígidas. A ponto, assim, algumas coisas que não fazem sentido. Se não existia na licença que você ia retirar o cérebro, você tem que pedir um adendo, mesmo o camundongo já tendo sido eutanasiado, você tem que ter um adendo para que você possa retirar o tecido, enfim. Então, essa parte eu não consegui, eu teria que ficar mais tempo, mas a gente pode pensar em fazer algumas coisas disso. Com os meus experimentos de leptina, faz diferença sim. Eu tenho que deixar em jejum, pelo menos overnight, na injeção de leptina, e injeto sempre a leptina de manhã, em jejum. Depois eu volto a dieta. E se eu injetar a leptina na parte da tarde, noite, eu tenho um efeito menor. É, talvez você é curioso, porque de manhã você vai ter mais corticoide, né? É, não só, porque eu estou pensando mais na inervação mesmo do hipotálamo, nem no corticoide, né? Porque quando você está com um animal você está pensando no hipotálamo. Tá. É, quando você está com um animal não, falando ali, dos outros você vai ter muito mais GABA, né? É. Muito mais ativação inibitório da inervação GABAérgica vindo do hipocampo. Já de dia, você vai ter muito mais inervação glutamatérgica vindo da amígdala. Então, talvez, independente do corticoide, né, se você vê essa diferença de acordo com o dia, das gotas, você pode ter alguma associação com a inervação, né, com qual neurotransmissor está sendo liberado no local ali no hipotálamo. Né? Eu acho que não tem uma variação tão grande com o ciclo circadiano, pelo menos nessa região do núcleo arqueado, né? Porque esses animais que tão, não têm o controle de ciclo, não foram todos na mesma hora, e os pacientes também não foram, cada um morre numa hora, e a gente tem, o máximo que a gente tem é o período entre pós-mortem de processamento do tecido, que isso impacta na qualidade do tecido. Mas a gente não tem nenhuma indicação de que tenha data, a hora do óbito com e retirada a hora da retirada do tecido com que impacte, porque você vê a mesma distribuição tanto nos pacientes quanto nos camundongos, né? Enfim, eu não sei isso, pode ser só um achado, mas eu achei bem curioso, né? Porque, e você precisa, tem mais isso, quando você tem os camundongos só com dieta hiperlipídica, eles aumentam, mas não chega a aumentar de forma significativa nessa região do arqueado. Então, que é uma modificação muito maior do que o ciclo circadiano, que é a dieta hiperlipídica durante 3 meses. E ainda assim você não estimula muito, você só estimula a gota lipídica nessa região quando você tem um camundongo nocaute e com dieta hiperlipídica, ou seja, você tem que realmente fazer um esforço para interferir nessa característica. Pessoal, assim, eu estou amando a discussão, me coloco super à disposição de todos que quiserem conversar sobre o experimento, sobre relógio, mas a gente infelizmente precisa se dirigir para a finalização. Agora estamos só nós, né? A gente precisa se dirigir, se encaminhar para o final, então queria, assim, que vocês
bem brevemente fizessem suas considerações finais para a gente poder encerrar. Eu já faço aqui as minhas, agradeço. Foram duas palestras super interessantes, a mediação do Vinícius, fantástica. Fiquei super empolgada de ver que vocês também ficam empolgados com o ciclo circadiano, como eu falei, me coloco à disposição, então vou passar a palavra para vocês fazerem seus comentários finais, tá? Obrigada, um beijo para vocês, foi ótimo. Bom, também sendo bem... sendo bem breve, agradeço, estou feliz, tem muita coisa para conversar com todo mundo, né, Vinícius, sempre, né? Então com o Rafa, com o Vinícius, com o Daniel... Marli, também seja bem-vinda para interagir. Enfim, obrigada. Também vou ser bem breve, pessoal. Obrigado mais uma vez. Foi muito bom poder participar. Uma honra, realmente. Estava bem nervoso. Mas foi ótimo, muito bom. Obrigado, Vinícius e Clarissa, pela parceria aí, pelo convite. Rafa e Marli, sempre bom estar por aqui, tá bom? Até a próxima. Queria só agradecer o convite. Desculpa, vai lá, Daniel. Não, queria só agradecer o convite também e parabenizar vocês dois mais uma vez pelas palestras, foram excelentes, brilhantes, dados muito interessantes. E é sempre um prazer e um privilégio poder estar aqui participando do Centro de Estudos. Contem sempre comigo. Muito obrigado. Que bom, ótimo saber disso, né, Rafa? Muito bom. Gente, olha, eu queria agradecer muitíssimo aos dois palestrantes e a mediação do Vinícius, foi excelente. E eu gostaria, assim, de que outras pessoas, outros pesquisadores do IAC, se propusessem também a fazer uma mesa com os trabalhos deles, porque eu acho que muita gente do IAC talvez nem conhecesse direito os trabalhos que vocês realizam, né, o Daniel, a Clarissa, e mesmo o Vinícius, né, o Vinícius conhece mais por causa da interação com a pós-graduação, mas eu acho, sim, que seria muito bom se outros colegas do IAC se propusessem. A Clarissa, eu fui achá-la no Facebook, porque eu não tinha o contato dela. Consegui, felizmente ela conseguiu responder e formou uma mesa muito bacana. Muito obrigada, foi muito legal. Eu queria também convidar todos para a próxima sessão do Centro de Estudos, que vai sair um pouco dessa temática assim, de doenças emergentes, né? Vai ser a doutora Margarete Dalcomo que vai voltar para não falar mais, não para falar de Covid desta vez, da SARS-CoV-2, ela vai falar sobre tuberculose e literatura. Então, acho que vai ser bem, bem bacana. A doutora Margarete tem um conhecimento enorme de literatura e tuberculose, nem precisa falar, né, gente? Que é especificamente a área dela. Então, vai ser muito bacana e eu gostaria que todos estivessem aqui presentes, pudessem aprender mais sobre essa doença que está na literatura desde sempre, né? Tá bom? Então, tá. O doutor Cláudio Ribeiro vai ser o mediador. Então, muito obrigada a todos e eu dou por encerrada a nossa sessão. Tchau, pessoal. Até agosto, eu vou entrar de férias. Gente, felicidade quem vai entrar de férias, né? Tchau.